ONG CPMA, Organização Não Governamental Centro Profissionalizante Mão Amiga, dando uma mãozinha para os alunos na área da Língua Portuguesa e da Literatura. Curso gratuito. Uma explicação introdutória. Essas aulas serão ministradas nas três seguintes línguas: a nossa, que é a língua portuguesa, Brasil; a língua inglesa, United States, Estados Unidos da América; a língua espanhola, mais originária da Castélia, portanto, o castelhano. A voz da língua portuguesa é a voz do professor Francisco. Tanto a voz inglesa quanto a voz castelhana são vozes digitalizadas. A literatura portuguesa, da origem à expansão, parte 1. Meta: relacionar a língua e a literatura com a identidade do povo português e seu projeto de consolidação e colonização. Valorizar a força e a influência da literatura portuguesa nas diferentes literaturas de língua portuguesa. Objetivos. Ao final desta videoaula, o aluno deverá caracterizar a leitura portuguesa com seus principais temas e autores, diferenciar a literatura portuguesa das produzidas nas colônias, interpretar esteticamente e sociologicamente diferentes textos e gêneros literários em língua portuguesa. Pré-requisitos: contexto histórico medieval. O monumento, o padrão do descobrimento, é uma homenagem à expansão marítima, localizado na margem do rio Tejo, em Belém. Possui um mapa central com figuras de galeões e sereias desenhadas. Mostra as rotas das descobertas concretizadas no século XV e século XVI. Na fotografia, podemos ver Dom João Henrique, o navegador, seguido por outros heróis da história portuguesa, tais como Vasco da Gama, Pedro Álvares Cabral e Fernão Magalhães.